O assunto que o MG Record vai mostrar agora é delicado, mas interessa a muitas pessoas. Adoção legal. E um detalhe, a legislação brasileira sempre vai priorizar o bem-estar da criança a ser adotada. E para algum interessado que entra na fila de adoção, é necessário seguir a lei para depois não ter problemas. O evento trouxe para o centro de debates um assunto polêmico, pouco falado e que afeta milhares de crianças e famílias: o direito legal da mãe em entregar o filho para a adoção. Integrantes das instituições de saúde, assistência social e justiça, que compõem o sistema de garantias de direitos da criança e do adolescente, participaram do encontro promovido pela Vara da Infância e Juventude da comarca de Governador Valadares. O objetivo é conscientizar a sociedade, né, da legalidade, da entrega de filhos, né, pelas mães. As mães hoje ela têm o direito de entregar seus filhos para adoção, né, e essas crianças passam a partir de então a ser inseridas em uma família substituta na fila de adoção. Antes era tratado como abandono de incapaz, né, o crime tipificado no artigo 134 do Código Penal. Hoje já não se fala mais em crime. Entrega para adoção é diferente de abandono. A promotora da Infância e Juventude, Mariana Diniz, disse que é necessário um maior conhecimento por parte de toda a sociedade sobre a existência de leis que amparam a decisão da mãe em doar o filho e que, apesar de garantir o direito da mulher, a lei sempre busca principalmente a proteção da criança. Muitas mulheres não sabem desse direito, né, da entrega voluntária do recém-nascido. Né? E a gente precisa fazer com que essas mulheres conheçam os seus direitos para que possam acessá-los. Né? E a partir daí, a gente trabalhar essa rede de atendimento, esses profissionais da área da saúde, da área da assistência social, né, da rede socioassistencial, é muito importante, porque são eles que no dia a dia atendem as mulheres, atendem as famílias, atendem as gestantes, as puérperas, e assim podem também trabalhar esses direitos, né, para que ela possa tomar essa decisão, né, de forma madura, de forma segura e de forma consciente. Desde o ano de 1990, com a criação do ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ato de entregar o filho para a adoção deixou de ser crime. Antes disso, essa entrega era criminalizada como abandono de incapaz. No ano de 2017, esse direito foi ampliado por meio da Lei 13.500 e 9, que garante sigilo total nesse processo de doação e também na gravidez, caso a mulher assim queira. A entrega voluntária, ela é um ato de amor, ela é um ato de proteção àquela criança, né? É sempre bom frisar, a entrega voluntária, ela é legal, ela é permitida em lei, né? Ela é muito diferente do abandono. O abandono é crime, o abandono expõe a criança em situação de risco, expõe ela a situações de entrega irregular, de entrega ilegal. Então a entrega voluntária ela é um direito previsto em lei. E como um direito, nós temos que respeitar as pessoas que decidem exercê-lo. Em Governador Valadares, a procura pelo direito ainda é muito baixa, conforme a Defensoria Pública. O defensor Jaqueson Silva disse que fatores sociais, muito tabu, e o desconhecimento contribuem para essa realidade. Além das mães, a lei ampara também os pais. Na verdade, o artigo 19A do ECA, que é o que estabelece a entrega voluntária, ele disponibiliza no caput que é direito da mulher entregar a criança, fazer a entrega voluntária da criança, né? Só que o próprio artigo, no parágrafo 5º, ele fala que, havendo um pai registral, esse pai registral também ele vai ser considerado essa vontade. Existem casos, por exemplo, de que a mãe falar isso no parto, mas existe um pai reconhecido, então ele pode fazer essa entrega. Porque como a entrega é diferente do abandono, né? Entrega legal, entrega que está prevista em lei e que ele não vai ter nenhuma consequência jurídica com relação à entrega desse filho para a vara da infância.